Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Que bom estarmos hoje com a nossa voluntária Neuzinha, obrigada. Neuza Picolim. Obrigada. Seja bem-vinda, viu? Obrigado. Vocês, eu que agradeço a essa casa que atende tão bem a gente, né? Graças a Deus e a Nossa Senhora. Sim, olha, a Neuzinha, ela faz parte da Colônia Paraguaia, para quem não sabe, sempre está conosco, rezando, e sempre que nós precisamos, chamamos a Neuzinha para rezar conosco, ela está sempre disposta. E você, da Colônia Paraguaia, sinta-se representado por ela neste momento, viu? Todos da Colônia Paraguaia, um grande abraço para vocês. Vocês são grandes voluntários aqui na Milícia da Imaculada, nós só temos que agradecê-los, viu? E hoje, na sexta-feira, dia 10 de setembro de 2021, estamos na 23ª semana do tempo comum. Hoje também é dia de São Nicolau de Tolentino. Pedimos então, São Nicolau, rogai por nós. E aniversário da diretora de imagem aqui, Neuzinha, a diretora Parabéns. Patrícia de Barros. Patrícia, sinta-se abraçada por nós. Vamos rezar esse rosário em intenção ao dia do seu aniversário, em ação de graças. Já receba o nosso abraço, o nosso carinho. Você é muito especial para nós, viu? Um feliz aniversário para você. Que Deus abençoe e Nossa Senhora te cubra com o manto sagrado. E vamos colocar aí as nossas intenções. Você já tem algumas intenções, meu Deus, para colocá-las? Olha, eu quero colocar aí primeiramente para uma grande amiga minha, que ela chega tão cansada do serviço e vai ainda assistir nós, 10 horas da noite. É a Marilda Campos Rigo. E pelo sobrinho dela, João Vitor, que não está bem de saúde, mas que Nossa Senhora vai passar na frente. E quero também, pelo aniversário do meu sobrinho, que eu amo tanto, Dr. Giancarlo Alves, que atende tanto essa pandemia, e também que Nossa Senhora sempre proteja ele, quem está junto com ele, para ele vencer essa batalha. E para minha neta Mariana. E pelas mãezinhas, como nossas amiguinhas que perderam os filhos, a Vilma Peralta e Dona Alzira. Que Nossa Senhora passa na frente, abrange o coraçãozinho delas, né? Sim, e juntinhos aí com a Mariana e com o Dr. Jean Carlos, queremos colocar todos os aniversariantes do dia também, viu? E hoje o Wilson agradece pela espiritualidade, adora-se, pede oração aí pela saúde e conversão da família. Coloquemos na oração a Evilaine do Caiçara, pede por Edmar João Neto, a Dona Eva do Taquaruçu também pede pela família. A Terezinha do Aero Rancho pede por todos da família. E a Kelly Cristina também pede por sua família. A Terezinha do Cabriúva também pede por sua família. A Maria Inês do Aero Rancho. A Aline Teles do Tijuca pede pela família. E o Paulo Almeida do Monte Castelo pede pela saúde. A Maria Auxiliadora pede aí pela família, pelo emprego. Também a Maria Rangel do Jardim Petrópolis pede pela família. O Ellerson, ele está pedindo em ação de graças pelo aniversário da Letícia, lá de Giparaná. Ela está lá em Giparaná. Um abraço para você, Letícia, que Deus abençoe, muita saúde, muita paz no dia de hoje. O Edson e a Ide do Jardim América pede saúde e proteção. E a Joelma do Tarumã pede pela família Morim, Rezeque, Cláudia Canali, família Lara, Missirian, Joana Gonçalves da Vila Margarida, Nájila e Arthur, todos da Milícia da Imaculada. Também pedimos por Rosa de França dos Anjos e família, pela Patrícia Galdino e família, e Cláudia Pinho e sua família. Também por Daniel Bucher e família, o Jean da Avanço, Claudeir Mariano e todos os colaboradores da TV Imaculada. Coloquemos também a Verônica Molina e sua família, e a Maria Alice, um bebezinho que está internado. Também coloquemos o Cláudio Miranda, da Vila Sobrinhos, na oração. Ele pede por sua esposa Edir, pelo filho Gabriel, Mateus e Micael. Também a Edilene, do Oliveira 3, pede por Antônio, por Maria Vani, Vicente Fernandes, Rosilene, Márcia, Rosana Marcos Felipe Ricardo. Também a Tânia Regina, do Aero Rancho, pede por Jefferson, Edilson, Wilson, Lucimar e Fátima Isida. Também oração pelo Adair Maria de Araújo. Ele pede prosperidade e um trabalho. Por Virgínia Aparecida, é lá do Guanandi, pede oração pelo amigo Assir e pela mãe Tereza de Souza. Também a Margarete do Vila Planalto pede em ação de graças, dois aniversariantes. É Franz Mendes e Olga Carolina Miranda. Parabéns a vocês também no dia de hoje. É, oração pela viagem do Lucas e Rodrigo Amaral. A Maria Aparecida Figueiredo também pede pela família. A Souvenir do Aeroranjo, não, Jardim Aeroporto, desculpa, pede por saúde, Aramis e Isadora. E também pelo aniversário do Douglas Ícaro, Kelly Cristina, Flamingos e por todos da família. Coloquemos também a oração de Ademir Leite Cardoso. Isso, ele pede por a esposa Matilde Brandão e também pela saúde e situação financeira, são do Jardim Anápolis. Também a Tatiane do Vila Carlota pede pela saúde da sua tia Idalina Chaves Rodrigues, neta, que fez uma cirurgia e ela está internada na UTI. Por todas essas intenções e as que estão no nosso coração, vamos então rezar. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos este rosário que vamos rezar, contemplando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigirmos, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo, e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Oferecemos particularmente em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria, pela paz no mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, por nossos bispos, Dom Dimas, Dom Mariano e Dom Vitório, pelo aumento e santificação do clero, pelas famílias, pelas missões, pelos doentes e por todos os milites e colaboradores da Milícia da Imaculada e pelo Brasil. Rezemos juntos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A primeira Ave Maria nós rezaremos em honra a Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A segunda Ave Maria nós rezaremos em honra a Deus Filho que nos remiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A terceira Ave Maria nós rezaremos em honra ao Espírito Santo, que nos guia e santifica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. E hoje nós vamos rezar os mistérios dolorosos. No primeiro mistério, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Pai. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha nosso vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. E no segundo mistério, nós contemplamos a flagelação de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. E no terceiro mistério, nós contemplamos a coroação de espinhos em Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. E no quarto mistério, nós contemplamos Jesus carregando a cruz ao Calvário. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. E no quinto mistério, nós contemplamos a crucificação e morte de Jesus na cruz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. Agradecimentos, infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre, tomai-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos como a Salve Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Passamos agora à nossa consagração. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhais de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho Jesus no mundo. Para isso vos ofereço minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. E nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigada, Neuzinha, por mais um Rosário em seu lar juntas. Rose, os nossos menininhos daqui da TV, muito obrigada. Nossa Senhora que abençoe todos vocês. Amém. Que Deus abençoe a cada um de nós. E nós estamos aqui já no nosso comecinho de setembro, já chegou a nossa revista. Já. Chegou a sua, né? Chegou então, hoje. Então segura aqui para mim, Vamos mostrar para o pessoal de casa que eles ainda, muitas pessoas ainda não chegaram, não fez o cadastro, ainda não sabe como é, né? Nós temos aqui a nossa revistinha do Milite. Essa revista já chegou em casa para quem já tem o seu cadastro, já faz parte, a Neuzinha já faz parte, já chegou a dela. Então, tá chegando aí na casa de vocês, não perca tempo. Chegou a revistinha, chega o boletinho juntos, faça a sua doação, você que é Milite, não deixe de fazer a sua doação, não põe lá na gaveta, não, tem muito conteúdo nessa revista também, você pode aí, ó, folhear nossa revista aqui, tem muito conteúdo nela, falando no Ministério de Deus, fala aqui também um pouquinho de contemplar como Maria, veja só que coisa legal, tem aqui todo... parte da saúde, da Salve Rainha, tem a parte de... Olha, tem muito conteúdo aqui na nossa revista. Tem aqui também a parte dos anjos, ó, que fala aqui dos santos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael, que vai ser agora dia 29, no finalzinho do mês. Então, não perca tempo. Além de ler a sua revista, faça a sua doação. E você... que a Rose, eu tenho jovem na minha casa, só que eles não gostam muito de leitura. Esta outra revista aqui, Neuzinha, ajuda aqui. Jovem Milite, vai falar da luz para os nossos passos. E aqui tem conteúdo jovem para você aí, ó, que é jovem, para você, mamãe e papai, que quer dar um presente para o seu jovem, para que ele conheça um pouco mais da igreja. Vai falar aqui do Dia de Maria, tem criatividade, tem coisas bem... atuais para os jovens aí, ó. E você pode fazer o seu cadastro também para o Jovem Milite. E você que já chegou o seu Jovem Milite, também não deixe de colaborar, né? Às vezes eu digo assim para o meu filho, ó, dá até para tirar um lanchezinho do final de semana e fazer a doação para a Milícia da Imaculada, que a gente sabe que o jovem faz alguns sacrifícios para ajudar a milícia também. E você que tem criança em casa... mais uma novidade aí, ó, que você que não conhece. Chegou também o Pequeno Milite. Se você já fez o seu cadastro, parabéns. Leva o Pequeno Milite para casa, que já chegou pelo correio, aí para o seu bebê de casa, para o seu menino, para a sua menina. Não pode dizer bebê, né, que eles não gostam. Mas é para a sua criança em casa, que vai evangelizar, falando de Deus, falando dos anjos, muita coisa legal também. Tem aqui, ó, a parte de criatividade, que eles podem estar pintando, recortando. Olha, é bem legal. Então, vocês façam parte da nossa obra. Esse material aqui é evangelização. Leva para casa. Ajuda a milícia através desse material de evangelização, mas também ajuda os seus, da sua família, não é mesmo, Neuzinha? Sim, porque esse daqui... todos devemos ajudar. Sim, porque esse daqui evangeliza. Mostra assim, o que é a nossa igreja, né? A TV, a rádio, né? Sim, que é para nossa continuação, mas também para evangelizar a sua família. Então, muito obrigada, viu? De coração, você que já faz parte da família. Você que não faz, fica aí o convite e as novidades que entraram aí, já que você não os conhecia às vezes. Que Deus abençoe você. Mais uma vez, obrigada, Neuza. Eu que agradeço. Ela está sempre colaborando e fazendo novos milites aqui com a gente. Então, seja você também um novo milite. Que Deus abençoe. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada.